A APOESP, em conjunto com mais 11 entidades, organiza o lançamento da Federação Estadual dos Trabalhadores em Educação aqui em sua sede central. Eu acho que nós começamos forte, tá? Mas não basta começar forte. Tem que ser forte na pauta, na luta e no encaminhamento da luta para com os professores municipais. Tive, sim, o orgulho de definir com clareza o que era, né, profissionais da educação infantil, para poder exatamente entender que o professor que trabalha com 0 a 3 anos, o profissional que naquela época nem era assumido como profissional, tinha tudo quanto era DI, é um monte de coisa, ainda tem. Mas nós temos força hoje para dizer não, são todos professores da educação básica, da educação infantil. Essa é a nossa força e é o nosso intento. Parabéns, Lucéia, parabéns, Douglas, Bebel, parabéns a todos. E eu espero que seja mais uma organização e eu tenho certeza que defende os trabalhadores e as trabalhadoras. Um bom trabalho a todos e todas. E num dia como esse, ver esse auditório lotado, gente vendo do estado inteiro, Lucéia. Essa federação já mostrou a força que tem, né? E aqueles que são inimigos da educação do estado de São Paulo, que se preparem. Porque acho que tem muita garra, mais uma ferramenta de muita luta, né? Assim como já é a APOESP, para a rede estadual. Um envolvimento muito importante, estou vendo aqui gente que, inclusive, não está só no ensino fundamental, gente que está em creche, na assistência social, nas creches, então, muito na Fundação Casa, medidas socioeducativas. Então, muito importante essa criação da federação, né? Federação, eu acho que é importante mencionar que maior federação de trabalhadores no Brasil, nós estamos criando aqui no estado de São Paulo, vai ser muito importante para lutar pelos direitos dos trabalhadores em educação aqui no estado de São Paulo, num momento de muita dificuldade, né? Um momento de ataque aos direitos dos trabalhadores com a reforma trabalhista, momento em que o governo golpista, ele aponta para retirar direitos fundamentais dos trabalhadores em educação, desmonte da educação, a privatização do ensino médio, acabar com o pré-sal e outras leis aí que prejudicam os trabalhadores. Em especial, a lei que impõe aí o congelamento de recursos para os próximos 20 anos. Então, num cenário como esse, eu acho que a FET ela vem para organizar os trabalhadores em educação e garantir direitos fundamentais de trabalhadores e de trabalhadoras em educação aqui no estado de São Paulo. É um momento difícil, né? E que a gente vê nascer com muita satisfação uma federação de uma categoria muito forte que cada vez mais aprimora a sua organização. O caso da federação, é uma federação de trabalhadores de educação das redes estaduais, das redes municipais, né? E cujo objetivo não é enfrentar uma outra federação ou qualquer outro tipo de organização de outro ramo. O objetivo dessa federação é defender a educação pública, de lutar pela qualidade do ensino, de lutar pela democracia do nosso país, contra as reformas que estão sendo colocadas em prática pelo governo golpista de Michel Temer. É isso que essa federação é, organizar melhor os trabalhadores de educação para que eles possam cada vez mais fazer a vontade deles como categoria e como defensores da educação pública de qualidade. Temos o dever de nos posicionar sobre a conjuntura e dar uma resposta à altura com ações concretas, sempre visando o fortalecimento da nossa organização e, consequentemente, de nossas expectativas. A FETESP nasce com o compromisso de lutar em defesa de um ensino de qualidade e por melhores condições de vida aos profissionais da educação, bem como a todos os nossos alunos e seus respectivos pais ou responsáveis. Ao mesmo tempo, a FETESP nasce
com um forte compromisso de fortalecer a organização e ação dos sindicatos municipais e uma sólida atuação conjunta em defesa dos interesses dos trabalhadores da educação do Estado de São Paulo. Pela liberdade, pela democracia, pela autonomia sindical. FETESP São Paulo, a luta! Presidente Nilceia, quais são os principais desafios nesse começo dessa enorme federação que se inicia no dia de hoje? É, você tem razão, ela nasce grande, né? E os desafios também são muito grandes. O primeiro é dar voz àqueles trabalhadores da educação que estão dentro das escolas, mas que não são reconhecidos, como os funcionários, berçaristas e todo o pessoal da infraestrutura que faz uma escola funcionar. E segundo, é ajudar na luta contra os desmandos de muitos prefeitos que humilham, que assediam, que não reconhecem os direitos, né? Então a FET nasceu assim, para unir, juntar forças e ir para frente, mesmo num período tão conturbado como nós estamos hoje. Unifica-se. Facilita-se a agenda, os compromissos e a pauta de reivindicações dos educadores para uma melhoria da qualidade da educação no Estado? Isso, é bem por aí. É, unificar a pauta é meio complicado por causa das leis municipais, que cada uma tem uma data e tudo mais. Mas nós já estamos presentes em várias cidades, em onde sentamos com os prefeitos, junto com as associações locais, junto com os sindicatos locais, né? Aqui a PESP deu toda a estrutura e está dando, por exemplo, técnicos do DIESE que discutem financeiramente em cima de números comprovados e conseguimos muitas coisas, espero conseguir muito mais. Mais um instrumento de luta, é um instrumento que vai promover, já tem a unidade, mas uma unidade consolidada, ela, de fato, né, coloca um compromisso maior. Então, eu não tenho dúvidas que essa federação, ela terá uma pauta única, ela terá uma agenda. É claro que haverá as especificidades de cada município, mas sempre com uma diretriz central. Qual? Garantir escola pública de qualidade, com condições de trabalho para os professores e professoras e ensino-aprendizagem para os nossos alunos. Se nós não tivermos isso garantido, nós, eu acho que não vamos avançar na qualidade de estudo. Sobretudo no momento em que há um crescente processo de privatização. Por isso a POSP lançou uma campanha pela qualidade da educação e contra a privatização da educação. Por que isso? Porque a privatização, ela acaba desmontando todo serviço público que os filhos e filhas da classe trabalhadora têm direitos porque pagam impostos. Se pagam impostos, não pode ser privatizado. Então essa é a luta, né? É muito bem-vinda, a gente quer vida longa a essa federação, que vai sim marcar seu marco muito importante aqui no estado de São Paulo.